galerinha linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolim, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode mandar um direct. Vamos ter uma amizade sincera. Eu tô sempre lendo as mensagens de vocês. Às vezes eu vejo umas reclamações de que eu não respondo, mas é que eu não consigo responder tudo. Mas eu leio tudo, porque tem que aceitar, tararara. Eu não consigo fazer isso pra todo mundo. Mas eu tô sempre lendo e pegando todas as ideias que vocês me dão lá. Inclusive, o vídeo de hoje veio de... Tô pensando aqui se foi no direct ou se foi nos comentários aqui embaixo. Eu acho que nos dois. Esse é um vídeo que vocês me pedem muito pra fazer. Tanto de regiões do Brasil, que eu vou fazer, quanto de países. Por quê, galerinha? Hoje eu vou passar 24 horas comendo comida de outros países. Como eu vou fazer isso? Nem eu sei direito, porque né, estou no Brasil, cá estou. Mas estou em São Paulo. Em São Paulo, graças a Deus, a gente tem milhões de opções gastronômicas. Com certeza vai encontrar várias comidas de outros países. Então eu vou mostrando pra vocês, eu vou meio que fazendo uma pesquisa ao longo do vídeo, porque eu também não conheço as comidas típicas de cada lugar. Então acho que vai ser super legal. Mas pra começar, eu preciso começar com um país que eu amo, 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 amo. Foi na realidade onde tudo começou, onde esse canal começou, que foi nos Estados Unidos. E né, eu estava lá quando eu gravei meu primeiro vídeo. Então em homenagem a esse país que me deu essa vertente de ideias pra criar esse canal que hoje me faz tão feliz, eu vou começar o meu café da manhã americano. E é óbvio que eu vou levar vocês pra um lugar que eu sou visivelmente apaixonada e que tem um café da manhã americano, que é... Não vou contar. Vou levar vocês junto. Então já deixa seu like se você gosta desse tipo de vídeo. Se você gosta dessa menina aqui, pode deixar um like também. Comentem aí qual o próximo vídeo que eu devo fazer, que eu tô anotando todas as ideias de vocês. E eu vou fazer, tô realizando todo mundo. Se inscreve nesse canal que logo, logo, se Deus quiser, estaremos em 1 milhão. Eu ouvi um amém. Amém! Muito bom. Então bora lá tomar café da manhã, que eu tô morrendo de fome. Pra quem pensou em Starbucks, acertou. No cafezinho da manhã preferido americano sempre será Starbucks café, com certeza. E uma das coisas que eu mais comia lá e que eles têm como uma coisa típica deles, wafer. Pedi um típico com molho americano, chama syrup lá. Esse vai ser meu cafezinho da manhã. Eu tô bem feliz, eu tô tipo tendo um remember de quando eu fiquei lá, que a gente ficou um mês lá. Então eu amava isso. Eu sempre fui muito fissurada por Starbucks. E aí quando eu vim pra São Paulo, minha vida virou um mar de rosas, né? Porque aqui tem, em Porto Alegre não tem. E até hoje eu não entendo por que que não tem. Mas enfim, eu vou comer, eu tô morrendo de fome. Chegou o horário do almoço, fiz algumas coisinhas que eu tinha pra fazer na rua. E aí, eu lembrei de um dos países que eu mais amei comer quando eu viajei. Que foi o quê? Arriba! México! Eu amo comida mexicana, amo muito, porque eu amo pimenta. Então, automaticamente, eu amo comida mexicana. Então, eu vim no mexicano, peguei um combo deles aqui, que tem taco, quesadilha, nacho, tudo o que é super mexicano. Então, almoçarei bem mexicaninha. Só falta o chapéuzinho mexicano aqui. Chegou o meu super combo mexicano, que vem um taco, nachos, que eu amo, vem com um molinho. Ele falou que é super picante, eu mesma amo. E uma quesadilha de carne, que eu também amo demais. Que é o mocinho mais delicinha. E
bom, meus amores, chegou meu lanchinho da tarde. Eu fiz algumas coisas na rua e agora chegou a hora de comer, que eu tô morrendo de fome de novo. Olha só que milagre de Deus. E como o meu segundo maior público, tirando o Brasil, e né, Brasil a gente come todo dia, é o quê? Portugal. Portugal, eu sou apaixonada. Quero muito conhecer Portugal, muito mesmo. Eu amo vocês, obrigada a todo mundo de Portugal que me acompanha. Eu fico muito feliz de saber que tem pessoas de outros países me acompanhando. Muito feliz mesmo, isso é maravilhoso. Então eu não poderia deixar de homenageá-lo. Vai ser comendo umas comidinhas de Portugal, doces portugueses. Então eu pedi o quê? Eu peguei um pastel de Belém, de Portugal. E eu peguei bola de Berlim. Passei em uma padaria portuguesa e peguei. Chama bola de Berlim com doce de ovos. Ó, é isso. Eu nunca tinha visto na minha vida. Até porque eu nunca fui pra Portugal. Então, também não conhecia. Este será o meu lanche da tarde. Digamos que é um super lanche. E comerei essas comidinhas portuguesas. Provarei pela primeira vez na minha vida. Espero que a próxima vez que eu coma seja em Portugal mesmo. Bom, vamos lá. Vou começar pelo pastel de Belém. Nossa, que delícia. Maravilhoso. Já me disseram que o pastel de Belém que a gente come no Brasil não tem nada a ver com o pastel que se come lá em Portugal. Como eu não conheço, eu não posso dizer, mas esse aqui tá incrível. Olha só, ele é super molhadinho por dentro. Olha, sério, tá muito gostoso e ele é mega crocante por fora. Eu, particularmente, gostei muito. Terminado o nosso pastel de Belém, que foi uma experiência maravilhosa, incrível, eu vou provar esta bola de Berlim com doce de ovos, que eu tô curiosa. Ela é gigante, é uma bola, de fato, maior que minha cabeça. Nossa, que delícia! Eu procurei e eu achei isso como o segundo doce mais conhecido de lá. Além do pastel de Berlim. Além do pastel de Belém, essa bola de Berlim. Muito bom. Muito bom, real. E é mega recheado. Não sei se por ser uma padaria portuguesa, realmente eles usam matéria-prima de lá, alguma coisa assim. Espero que sim, porque realmente eu gostei muito aqui no Brasil. Bom, meus amores, chegou a hora da janta e eu confesso que eu tava muito ansiosa por esse momento, porque a Turquia foi um dos países que eu mais comi na minha vida quando eu visitei, porque eles têm essa coisinha aqui, ó, coisa mais linda do mundo. É o que, galerinha? Isso é um kebab, tem batata frita no meio, ele tem esse molinho que chama tzatziki, se não me engano, e é perfeito, perfeito, sem defeito. Não tem defeitos essa comida. Eu, sem zoeira, eu comia no café da manhã, no almoço, na tarde, na janta. Era muito barato mesmo, tipo 2,50 euros. Perto de todas as comidas que tinha, era muito barato. E é maravilhoso, tem batata frita no meio. Ou seja, incrível. E eu encontrei aqui em São Paulo. Ferrou minha vida? Ferrou, porque eu vou querer pedir todo dia. Mas tudo bem, tudo por esse canal maravilhoso, não é mesmo? O cheiro disso tá incrível. Vamos comer. Ó, eu peguei aqui o meu pedido pra ler pra vocês o que tem. Que é o pão, aí pernil, ele é de kafta, pernil, coalhada seca, alface americana, tomate, pepino, repolho, cebola roxa, molho de hortelã, tahine e fritas. Perfeito aos olhos de Deus. Então eu vou comer. A quantidade de batata frita que vem nesse negócio. Eu mesma vou colocando pra dentro do kebab. Eu não sou obrigada a nada. Óbvio que comer lá tem um a mais, né? Mas esse tá maravilhoso. Obrigado, senhor. Ele é bem molhadinho, olha. Maravilhoso. Acabou as batatas, né? A gente mete umas batatas aqui, porque, né? Muito bom dia, meus amores. Já acordei, já é um novo dia. E hoje eu vim tomar um café da manhã de um dos lugares que eu mais amo nessa vida. E que é pensar no lugar e pensar nessa comida. Que é França. E é o quê? Um croissant, né? Croissant. Não existe tu andar nas ruas da França e não ver lugares com muitos croissants e muitas coisas gostosas pra comer. A França tem uma culinária incrivelmente maravilhosa. E é por isso que eu decidi vir em uma padaria francesa pra comer. Eu vou mostrar pra vocês algumas das coisas. Eu já pedi meu croissantzinho e meu cafezinho bem francês,
Mas eu vou mostrar pra vocês as coisas gostosas que tem aqui também, que é típico de lá. Olha que delícia. Isso tudo se encontra lá. Principalmente o quê? Croissant, mas não recheado. O croissant normal. E é o que eu vou pegar. E esse é pain au chocolate, sei lá como é que chama. É também muito, muito, muito comum lá. Os dois, esses dois aqui. E aí tem várias outras coisas. Brioche, várias coisinhas. Isso tudo se encontra lá. Eu mesma me esbaldo nos cafés da manhã de lá. Eu tô literalmente me sentindo o quê? Em Paris. Não estou falando português aqui do meu lado. É inglês também, a gente dá um desconto, eu falo inglês lá também. Mas enfim, chegou o meu café da manhã. Ó, aqui, meu croissant, meu cafezinho. Olha que delícia. Ele é servido assim, eu acho muito fofinho. E agora eu vou comer. Bom, meus amores, acabei de chegar em casa, terminei de tomar meu cafezinho, mas tava muito barulho pra conseguir concluir o vídeo, então eu decidi chegar em casa pra concluir com vocês. Pedi um like maravilhoso pra esse vídeo. E quem ficou até o final, comenta hashtag café, que eu vou deixar um coraçãozinho em todo mundo que ficou até o final. Beijo, meus amores, eu amo muito, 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 muito vocês.